Pessoal, hoje aqui é uma Tucson 2011. Nem deixou faltar óleo, tá? Motor 2.0, transmissão mecânica. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Não vou nem acelerar muito para não acabar de estragar e ter um perigo de fraturar a biela e quebrar o bloco, né? Então, vou fazer a desmontagem e mostrar o procedimento passo a passo aí, na medida do possível. E vamos começar aqui tirando o motor do conjunto motriz, tá? Esse motor aqui, ele foi feito para sair junto com o câmbio, tá? Não dá espaço para sair aqui na frente. Então a gente desce o conjunto motriz, é muito mais fácil na hora de montar também. Então vamos lá. Pronto, aqui a gente já tirou já, o Jorge tirou. Conjunto motriz, tá? Motor, transmissão. Mostra aí o carro, Richard, como é que tá por baixo. Olha o que é trampa aí, tá vendo só? É, dá um trabalhinho, né? O quadro, né? Tem que remover o quadro. É, o quadro tá... Então a gente vai separar aqui, ó, o motor da transmissão e já vamos começar a desmontar. Vou ver se eu consigo mostrar parte a parte desmontado e o final, né? A parte das bielas montadas, virabrequim, tudo certinho. Mas dá uma volta aí, faz uma panorâmica aí do motor. Olha como é que é o trampinho meio chatinho, mas é assim mesmo. Tá vendo? Olha como é que ele tá. Daqui a pouco ele vai estar todo desmontado. Ele tá assim, daqui a pouco você vai ver tudo pelado aí. Vamos desmontar agora, separar o motor da transmissão. Aqui a gente colocou o motor em cima da bancada. O Jorge já está desmontando. A gente resolveu por enquanto deixar a transmissão no lugar para quê? Para dar estabilidade no motor, para ele não ficar dançando em cima da bancada, tá? Então, vamos começar a desmontar aí. Vamos tirar o cabeçote, tudo, e por último a gente remove a transmissão e desmonta a parte de trás do motor. Vou mostrar ele, tá tirando o coletor. Tá tirando o coletor aqui de escape. A gente vai desmontar a frente aqui, eu vou mostrando passo a passo aí. Aqui a gente fez a desmontagem dos agregados aqui, então tiramos o coletor de escape, tiramos a correia dentada, as bombas aqui, direção, compressor, alternador, motor de arranque, coletor de admissão, tá a transmissão lá só para segurar e equilibrar na bancada um pouquinho o bloco, tá? E então a gente vai fazer agora, já separamos o cabeçote, né? Então eu já vou mostrar para você, já pode tirar aí, por favor, para mostrar. Aê! Beleza! Tiradinho o cabeçote. A gente vai separar agora o bloco da transmissão e vamos começar a trabalhar aqui, certo? Bom, aproveitando aqui, ó, que a parte da equipe está reunida, eu vou apresentar para vocês aí. Acho que vocês devem ver no vídeo, mas a gente nunca fala muito. Mas esse aqui, ó, é o Anderson, conhecido como Manga. Esse aqui, ó, o Gustavo, conhecido como Gordo, ou Reginaldo. Quem assistiu o programa do Pica-Pau vai saber quem que é o Reginaldo. Esse aqui é o Richardson, conhecido como Richard. Jovelino, conhecido como Jorge. E o Diogo, conhecido como Rato. É isso aí. É impossível uma oficina não ter... A oficina é a casa dos apelidos, não tem jeito, né? É isso aí. Valeu! Zoom. Pessoal, tá desmontado aqui todo o conjunto. Parte de baixo, parte de força do motor. Então, dá pra reparar aqui. Biela escurecida. Certo? Falta de óleo no motor, baixou a lubrificação. Primeira coisa que morre é as bombinhas de biela. Aqui ó, o resultado. Tem uma aqui que está numa situação ó, ruim. Então, duas bielas aqui estão ruins. As outras a gente vai para a retífica para eles conferirem o alinhamento, ver se não tem ovalização aqui, se o círculo está perfeito. Se não tiver, essa biela da retífica. Virabrequim aqui, já era de se esperar, todo corroído. Aqui ó, bloco, vou usar o bloco, fazer alinhamento de mancal. Aqui é o cárter, óleo de malha de ferro, de bronzina, né? Óleo de malha de metal, tá aqui. Bom, a gente vai mandar para a retífica. Ele vai passar as medidas, o que precisa trocar, o que não precisa. Vou comprar as peças, ele vai usinar, vai trazer tudo de volta para cá. Cabeçote,
bloco, biela e virabrequim. Vamos fazer a montagem e vou mostrar para vocês na medida do possível. Não dá para fazer o passo a passo, não fica muito longo e também acaba atrasando um pouco o serviço. Então a gente vai mostrar na medida do possível o que dá para mostrar. Valeu! Pessoal, já se passaram 6 dias, já chegaram as peças da retífica aqui. A gente dá com o cabeçote, o eixo virabrequim, os pistões com as bielas, deu a recuperação todas as bielas, bloco do motor alinhado, brunido. E aqui as peças, jogo de juntas, os casquilhos, bronzina de mancal, aqui, bronzinas de mancais, as bronzinas de biela, jogo de anéis, bomba de óleo. A gente vai começar a fazer a montagem agora, tá? E vamos ver o que vai dar. Tá preparado? Vamos sempre preparado. Vamos lá. Aqui, gente, a gente montou aqui, ó, as bielas aqui no virabrequim, tá? Já conferimos o ajuste, tá tudo molinho aqui, ó. Tudo certinho, tudo molinho. Aqui. Molinho, não tem nada prendendo aqui, tudo certo. Então beleza, é isso aí, a gente vai seguir aqui na montagem. Vou mostrar o virabrequim depois também, já ajustado já, a montagem dele certinho. Aqui, ó, já montamos aqui as bronzinas e mancais, tudo certinho, tem a posição aqui, traseira, a dianteira, o meio, o centro. Ó, molinho, Jorge está girando com o dedo, torqueado com 9 kg. A gente colocou uma folhinha embaixo aqui pra ver, tá com 2 centésimos, uma média, menos de 2 centésimos de folga, tá perfeito. Então agora a gente vai começar aqui, os anéis estão esperando para ser montado aqui no pistão. Os pistões já foram testados as bielas já foram testadas no virabrequim. Então vamos começar a montagem aqui do motor. Daí pra frente, vou mostrando a evolução pouco a pouco. Isso aí. E a gente tá aqui, ó, montado o bloco aqui, chama de bloco embielado, motor parcial, tá vendo? Falta colocar a bomba de óleo e montar o restante, né, cárter. Mas é isso aí, ó, basicamente, tá? Montado, o motor tá livre, eu tô girando aqui o motor na mão. Aqui, com a bancada ela é de ferro, não tem muita aderência, né? Mas o motor tá certinho aqui. Tudo certinho. Eu vou colocar, a gente vai fazer a montagem do conjuntinho aqui, bomba de óleo, depois a embreagem, os retentores que estiver faltando. Eu vou colocar o cabeçote e já montar no lugar. Mas basicamente é isso aqui, tá? Vou mostrar a evolução pouco a pouco, vou continuar mostrando. Valeu! Gente, aqui já tá montado aqui, ó, conjunto de força aqui, bloquinho parcial com cárter, bomba de óleo. Colocamos a embreagem e colocamos a transmissão. Aqui é só para dar estabilidade na bancada aqui, para poder estar montando o motor. Eu até tenho o cavalete, mas eu não sou muito chegado a trabalhar com ele, sabe? Então, gosto de trabalhar assim na bancada. Então, aí agora a gente vai colocar o cabeçote e montar aqui os agregados aqui. Os coletores, a correia dentada, o suporte das bombas. Isso aí, vou continuar mostrando a evolução do serviço. A gente já colocou o cabeçote, tá? Já colocamos a correia dentada nova. Vou mostrar o conjuntinho da antiga aqui. Comprou um kit zerado, já está instalado já. Só mostrar o ponto aqui, ó. Esse pino. A gente coloca aqui dentro, tem um referencial. Mostra daqui, mano, por favor. Aqui, ó. Nesse corte aqui dentro. Não vai dar pra ver daqui só. Consegue pegar aqui? Referencial atrás. Aqui, ó. Bem aqui. Então ela tem que coincidir. Aqui, mostra na frente. Essa marca aqui embaixo. Esse é o ponto do motor, é simples, não tem ferramenta de fasagem. Tensionamento da correia, anti-horário. Aqui. E a correia tem que estar de forma que a gente está virado para o lado da polia que consiga ler o que está escrito nela. Tem as setas aqui indicando o sentido de rotação do motor, que é sempre para o lado direito. Então é isso aí, a gente vai a próxima
próximo quadro que a gente vai filmar já é o motor pronto, e depois já instalando. Valeu. Ó, tá tudo montado aqui. A gente vai mostrar aí pra vocês. O motor tá pronto para ir pro lugar. Vou começar a montar para ver se até o fim do dia a gente consegue funcionar ele. Com bastante serviço, mas tá aqui, ó. Tudo certinho. Quando terminar a gente vai dar uma lavada no cofre do motor. Pra deixar com uma aparência boa. Isso aí, vamos pra luta. Gente, montado aqui, ó, depois de muitas horas de trabalho. Colocado aí o motor, o conjunto inteiro, já tá funcionando. Deu vazamentinho de água nas mangueiras, a gente trocou as abraçadeiras. Tudo no nível aqui, óleo de direção, todos os fluidos. Trocamos também o óleo da transmissão, porque teve que remover ela, né, como foi mostrado aí. Quero mostrar o ronco do motor. Prontinho, sem bater válvula. Vai já fazer o teste de rodagem, limpar o carro e mandar pro cliente. Isso aí. Tem alguma coisa pra falar, Jorge? Valeu.